aux ardeurs, j'amorce l'envie. De l'intérieur, je suis l'indécis, l'indécideur. Je vis à Paris, à New York, à Tokyo, Milano. Je suis Marilyn Belmondo, Charlie Chaplin, De Niro. Je fais du canon, debout, assis par terre. Oi gente, hoje eu vou apresentar para vocês alguns segredos de Paris. Vou começar a falar da Galeria Lafayette. Além da gente conhecer essa galeria, que é um espetáculo, a gente ainda vai ver gratuitamente Paris lá de cima, gente. Vamos lá, vou mostrar para vocês que coisa espetacular. Tem que subir 7 andares, hein? Sem preguiça. Bora! Gente, conforme a gente vai subindo, o espetáculo vai aumentando. É só coisa linda. Aqui estão as melhores grifes do mundo. Bom, gente, depois que fizer as compras, é só vir aqui no terraço tomar uma fresca e se deslumbrar com a cidade linda que a gente tem aqui. Essa edificação é a ópera. É um dos lugares mais lindos de Paris. Quando vier a Paris, tem que visitar a ópera, gente. Maravilhoso! Passeio imperdível. Bom, gente, bem do lado das Galerias Lafayette, a gente tem essa loja espetacular que chama Printemps. E também tem um terraço esplêndido. Essa é a Printemps. Vamos subir os 7 andares para vocês conhecerem o terraço daqui, que coisa linda. Gente, não tem como o passeio ser ruim. Lindo tudo aqui. Vocês veem, vocês vão amar. Bom, gente, esse é o 5º andar e é o meu predileto. Design e decoração. A gente entra pelo restaurante. Mesmo que você não for consumir nada e só queira olhar a vista, pode.
lá. Chegamos ao terraço. Gente, fala sério, que coisa linda a cidade que eu moro, né? Olha que espetáculo, Montmartre ao fundo. Aqui é do outro lado do terraço. Printemps. Passeio imperdível para quem quer ver Paris de uma outra maneira.